Comprar um sítio pode ser interessante para aplicar a EB-5 direto? O que você acha? Bom, eu acho essa ideia sensacional, né? Inclusive, já fiz vídeo aqui contando isso para vocês, duas fazendinhas, então, um sítio aí, que nós fizemos aí essa aplicação através desses dois imóveis para dois clientes distintos, dois estão super felizes fazendo o que eles querem na vida dele. A única coisa que vocês precisam entender é que este imóvel, este investimento, precisa ser um investimento comercial. Então não basta ser um sítio para com uma piscina grande, um pomar e você e a sua família vão morar lá. Não, você precisa gerar empregos, desenvolvimento e uma série de outros requisitos que o EB-5 vai exigir de você. Então converse com o seu advogado de imigração para que ele veja se isso vai se encaixar em todos os requisitos para o visto EB-5. Senão você vai gastar um dinheirão, vai ter uma excelente casa para você morar, lazer, tranquilo, passos e tranquilidade com um passarinho cantando, mas não vai te dar o green card, ok? Grande abraço a todos, fiquem com Deus. Deixa aqui embaixo a sua pergunta que eu vou tentando responder para vocês de uma forma bem mais fácil, bem tranquila nos próximos vídeos. Abraço, obrigado.